Ronaldo, hoje em dia, você é rico, pobre ou dá pra viver? Eu sou rico. Você é um sujeito experiente. Em seus anos de atleta, você já viu muito jogador grosso? Eu não sou atleta. Eu sou jogador de futebol. Integrantes de uma torcida organizada pedem para entrar no treino. Você coloca os membros pra dentro? Bom, no centro de treinamento não tem autonomia. Ronaldo, sua identificação com o Corinthians foi total. Seguindo o exemplo de São Jorge,